Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took, sweet and spicy like a cook, yeah. I'll keep it real, let's make a deal. Buy you a meal if you just let me feel. Get out your heels, grab on the wheel. Back to my place at the top of the hill. Don't have regrets, I know what's next. She need a fresh, I'll be back in a sec. Look at the legs, don't make me beg. Back to the room, let me show you my bed. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good. Trabalhei pra mim, foco no plano e no golpe. Progresso cash pro meu time, tipo artigo 57. Não vou falar do que eu não fiz, eu vivo a realidade. Nós só não corre pelo jeans. Salve, salve rapaziada do canal, mano. Pra você que tá chegando aqui agora e não me conhece, velho, eu sou o Fabi Gameplays, gravo vídeos aí atualmente de Android pra vocês, tá ligado, rapaziada? Bom, mano, pra você que caiu aqui no canal de paraquedas agora e não é inscrito, mano, já vai nesse botãozinho vermelho aí embaixo, já se inscreve, fechou, rapaziada? Para tá me ajudando a chegar a 1 milhão esse ano, que é meu maior sonho, beleza? Então me ajude a chegar a 1 milhão, rapaziada, se inscrevendo aí, ativando o sininho, fechou? Vai tá ajudando bastante. E depois disso, o que você vai fazer, mano? Deixa o like nesse vídeo, beleza? Pra tá fortalecendo e esse vídeo tá recomendando para mais pessoas, tá ligado, rapaziadas que não são inscritas no canal, mano? Então, galera, hoje eu tô aqui, mano, no World Bus Driving Simulator, beleza? Para celular Android, fechou, rapaziada? Tô aqui fazendo minha primeira gameplay nesse jogo. Se você quer baixar ele, mano, o link vai estar na descrição lá pelo meu site. É muito fácil mesmo você tá baixando, beleza, rapaziada? Então, mano, vou aqui agora tá pegando uma viagem aqui de Campo Grande para Curitiba, fechou? É, tem que sair de lá às 10h44 da manhã, parece, né, mano? Então, bora tá apertando aqui aceitar, né, rapaziada? Mano, jogo muito top aí, World Bus Driving Simulator, beleza? É um simulador de ônibus aí, né, rapaziada? Então, mano, já é 10h31 já. Aí, ó, atenção, passageiros. Então, mano, se liga, rapaziada. Bora que então tá abrindo aqui, então, a porta pros passageiros tá entrando, né, mano? Tá ligado? Aí estão entrando aí, a gente tem que sair 10h44, tá ligado? Então vamos tá saindo já. Beleza, rapaziada? Então só vamos aí, ó. Já entrou todos os passageiros. Vou estar fechando. Vou ligar o busão aqui. Liguei. Agora eu vou botar aqui na ré, né, mano? Calma aí. Ré. Aí, deixa eu tirar a câmera aqui. Bora tá dando a ré. Beleza, rapaziada? Pera aí, calma aí, calma aí. Aí, só vamos, mano. Aí, cachorro. Só vamos, rapaziada. Bora curvar aqui, mano. Eita, bora tentar sair. Acho que é pra cá que sai, hein, mano. Calma aí. Bora vir de primeira aqui. Aí, mano. Rapaziada, mano, World Bus Driving Simulator. Um jogo super foda aí, mano. É, simulador de ônibus para celular Android, tá ligado? Muito foda mesmo. Então, estamos saindo aqui, tá ligado? Em direção a Curitiba, né, mano? Então, bora tá passando aqui, rapaziada. É, aqui na portaria da rodoviária, né, mano? Um jogo muito foda aí, rapaziada. Eu curti demais. Então, tive que tá trazendo pra vocês, mano. Então bora vindo aqui, ó. Cê é louco, o ônibus tá tremendo muito, mano. Bora tá passando a marcha aqui. Aí, rapaziada, então só vamos, mano. Aí, ó. Tá tremendo bastante, mano. Não sei porquê aí. Agora sim, mano. Acho que é por conta das ruas, né, rapaziada. Que é bem brasileiro mesmo, tá ligado, o jogo. Então bora tá vindo aqui, mano, ó. Botar na câmera primeira pessoa e bora tá pegando a reta aqui. Bora seguir em frente, né, mano. Aí tem Maringá ali, Curitiba pra frente e... Paranaguá, acho que é ali que tá, acho que era assim que tava escrito, hein, mano. Bora tá vindo aqui então, rapaziada. Só vamos, mano, em destino a Curitiba. A gente tem que chegar lá meia-noite e meia, beleza, rapaziada? Então vai demorar um pouquinho pra gente tá chegando em Curitiba, mano. Então só vamos aqui daquele jeito, né, velho. Bora que então tá batendo a total continência, indo devagarzinho, né, mano. Calmou, pera aí. Será que vai ter alguma parada, mano? Escala o que? Escala barra parada, hora prevista. É 6h45, mano. Vai ter uma paradinha, tá ligado? Pros passageiros estar comendo, né, mano? Deixa eu tá ligando o ar-condicionado aqui pra eles, velho. O jogo é muito brisa mesmo. Tá ligado, rapaziada? Deixa eu ver onde é que liga. Acho que é aqui nos três pontinhos. Wi-Fi tá ligado, será? Acho que agora tá ligado, mano. Deixa eu ligar o ar-condicionado. Bora pôr aqui então no 23 pra eles, né, mano? Deve estar um pouco gelado. Bora tá apertando aqui. Que é isso aqui será, mano? Que é isso, brother? Ah, tá, isso aqui é a câmera, mano. A gente tá descendo aqui, a gente tá descendo. Acho que é sim, velho, ó. Sim, tá da hora, mano.
Deixa eu ver aqui, deixa eu configurar aqui desse lado aqui, ó. Aqui a gente tem como configurar, tá ligado, rapaziada? A câmera. Mas tá bem na hora, então vou tá apertando voltar. O Wi-Fi tá ligado pra ele já, mano. Então é isso que importa, tá ligado? Aqui as setas, né, mano? Então, muito importante mesmo a gente tá ativando as setas aí. A gente tá virando, tudo certinho, né, rapaziada? Mas o jogo aí, mano, tá muito foda mesmo, tá ligado? World Bus Driving Simulator. Já é meio dia já, mano, tá ligado? O tempo tá passando bem rápido, mano. Então a gente tem que pegar a pista aqui, tá ligado? E chegar o mais rápido possível. A gente tem que chegar em Curitiba 12h30, como tá ali no canto esquerdo, né, rapaziada? Então, mano, World Bus Driving Simulator. Um jogo muito foda aí de simulador de ônibus, né, mano? Ó, se liga, rapaziada, nessas câmeras aqui, ó, mano. Conforto e segurança, se liga, velho. Ó, de lado aqui, muito foda mesmo, tá ligado? Então só vamos, bora pegar a reta aqui, rapaziada. Tamo indo rapidão, hein, mano. Cê é louco. Bora que bora, mano. Então, rapaziada, como eu falei, mano, se você gosta de jogos assim, de simulador, tá ligado? Deixa o like pra eu tá trazendo vários tipos de jogos assim, de simulador pra vocês, tá ligado? Tudo em primeira mão, né, rapaziada? Então só vamos, mano, daquele jeito aqui, ó. Pesadamente, né, mano? Bora, bora, cachorro. Cê é louco, rapaziada. Vou tá diminuindo a velocidade, tô de 120 km, né, mano? Já é meio dia, vai dar meio dia e 40 já, né, velho? Vai demorar um pouco pra gente tá chegando lá em Curitiba, né, mano? Tem que chegar meia-noite, é meio dia ainda. Será que vai ter alguma parada, mano? Pera aí. Alto posto, mano. Não, mano. Depois eu vou tá parando, rapaziada. Como tá ali, mano, escrito ali, tem que dar uma parada 6h45, que é a hora prevista, né, mano? Ainda é meio-dia e 52 ainda, né? Então vai demorar bastante. A gente tá chegando lá, né, rapaziada? Em si, né, mano? Então só vamos aqui daquele jeito, cachorro. Ó, bora, velho. Vamos ver se a gente tá indo certinho mesmo, tá ligado? Aí, ó, Curitiba, Maringá, logo na frente, mano. Tá ligado? Então só vamos, rapa. Cê é louco, cachorro, ó. Tem cara ali na frente ali, vamos tá respeitando. Tá dando a reduzida aqui. Aquela reduzida monstra. Ai, rapaziada. Só vamos então, hein, mano. Tamo indo certinho agora, tá ligado? Já é uma hora. Dá bem, mano. O tempo tá voando, mano. Cê é louco. Então, rapaziada, o World Bus, mano, Driving Simulator, um jogo muito da hora de simulador de ônibus aí para o seu celular Android, e ele é brasileiro, tá ligado? Você pega aí os passageiros, como eu mostrei pra vocês, como você ligar o ar-condicionado pra eles, né, mano? Fazer muitas coisas mesmo. Deixa eu dar uma reduzida aqui, rapaziada, antes que eu perca o controle, que é foda, tem que ter total calma aqui nessas pistas, né, mano? Vocês sabem... Eita. Entrei na contramão, mano. Você é louco, rapaziada, não faça isso, hein, mano. Pelo amor de Deus, entrei na contramão, vai ter que tá dando a reduzida, a gente não pode ir direto, né, mano? Que é a minha primeira vez aqui nesse jogo, né, rapaziada? Ó, agora tá dando reduzida, jogou de lado. Todo reduzido, hein, rapa? Ó, bora, mano, o ônibus chega tá tremendo, rapaziada, pro lado e pro outro, mano. Essas viradas aqui nessas curvas, que é foda, né, mano? Então bora seguir em frente, né, velho? Bora ver aqui, ligar o farolzão, né, mano? Aqui liga o farol, bem de boa, né, rapaziada? Mano, eu tô todo barbeirão aqui, tá ligado? Deixa eu só tá aqui acertando aqui. Daquele jeito, cachorro. Só vamos então, hein, rapa. Aí, ó. Dá o link pra vocês verem, mano. Ó, conforto e segurança. Pode ficar suave que o motorista agora não tá mais bebo, né, rapaziada? Vamos dizer assim, mano. Então, estamos aqui na BR, tá ligado? Já vai dar 2 horas da tarde, né, mano? Então, só vamos aqui, rapaziada, ó. Aí, ó, aqui para, ó. Tá vendo, ó? Então só vamos, cachorro. Ó, naquele pique, moleque. Aí, ó, aqui é os dois. Pisca alerta, né, mano? Que liga do ônibus, tá ligado? Então bora tá aqui voltando, né, rapaziada? Aí aqui, mano, ó, aqui é o quê? Aqui eu não sei o que que é, mano, esse botão aqui, tá ligado? Nunca joguei simulador de ônibus, é a primeira vez. Me desculpa mesmo, tá ligado, rapaziada? Se eu errar alguma coisa. Então é isso, mano. Então bora tá aqui, bora tá curvando aqui pra cá pra esquerda, né, mano? Tá mandando a gente curvar. Ainda bem que eu olhei ali no minimapa, né, mano? Porque isso ajuda bastante, tá ligado? Aí, rapaziada, só vamos, mano. Já a gente vai ter que dando uma parada, que é 6 horas da tarde, né, mano? Como eu mostrei pra vocês. E basicamente, o jogo é isso aí, né, rapaziada? Muito top mesmo, ó, se liga, ó. Os passageiros aí, tudo calmo, né, mano? É isso que importa, né, galera? Tá ligado? Ó, tudo calminho, mano. Se liga, velho. Muito top mesmo, tá ligado, rapaziada?
Então, só vamos, mano, daquele jeito, estrala o seu like, tá ligado, rapaziada? Porque isso me ajuda muito, tá ligado, mano? Então, mano, vai aí, rapaziada, já vai logo, mano, já baixa o WordBuzz, beleza? Porque isso me ajuda muito, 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 muito mesmo, galera. E se inscreva, né, mano? Pra tá ajudando mais ainda, né, mano? Então, vamos passando aqui na pontezinha aqui a 80 km por hora, né, mano? Só vamos. Tem que andar 40, mano. Bora dar reduzida. Reduz mais. Reduz, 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 reduz. Aqui tem que andar a 20 km. É, tá bom, mano. 50 tá bom demais. Ultrapassamos aí, mas beleza. Obrigado. Só vamos, mano. Vai dar 3 horas da tarde já. Então, basicamente, o jogo é isso aí, rapaziada, beleza? Espero que vocês tenham gostado mesmo. Se você curtiu, mano, deixa o seu like, beleza? Não esqueça de estar baixando o jogo mesmo, tá ligado, rapaziada? Então é isso aí, mano, eu tô ficando por aqui. Um forte abraço do Fábio Gameplays. É nóis. E valeu!